Gente, guarda aqui que casino que c'est qua esvotando, preparando cartone para fare o trasloco. Quem vai vir a fazer o trasloco? Sete de acordo e virem dar-me uma mano? Guarda que desastro, guarda. Já esvotado quase tudo. Guarda quanta roba Quem vai vir dar-me na mano? Pregate per me che Dio abbia pietà di me per sistemare tutto questo casino, guarda que disastro! La casa que uma volta era tutta in ordine, adesso se si trova um vero casino desordem. disordine. Guarda, qui c'è um po' de camisa del padrone de casa. E poi c'è tudo em desordem da perto, todos os trepianos da casa. Se si trova no vero casino. que vou traslocare? Allora, io la dou um conselho a voi. La lhe dou um consiglio conselho. Prima de vendo na casa, de voler cambiar casa, pensa-te, pensate bene, porque é um desastre. E eu não pensava que fosse cozidura. Pensava que era tudo fácil. Mas depois, quando dovetes Dovete esbaracar tudo na roba que tinha dentro de casa. É um ícubo. Tchau, gente. Tchau, galera. Bate ao próximo trasloco, né? Que espero que fra 100 meses lá trans... transloco agora pela minha casa definitiva. Um bacione e uma boa serata. Tchau.